Olá, tudo bem com todo mundo? Tudo bem com vocês, turma? Meu nome é Vitor Miguel, eu trabalho com música, especialmente com violão popular, e estou aqui para apresentar para vocês o curso de violão popular inteligente. Alguém aí sabe o que é música? Sabe das oportunidades que a música nos traz? Pois bem, alguns relatos, os quais vou falar, é sobre mim. Já trabalhei com festival, já trabalhei tocando em dupla sertaneja, já toquei para algumas bandas em casamento. E hoje estou dando aula, já dei aula pela Secretaria de Cultura e vim aqui proporcionar este curso de violão popular inteligente para vocês. Para começar, vocês sabem o que é música? A música, embora eu possa trazer aqui diversos significados, diversos conceitos conforme diversas literaturas, o principal é ter em mente que a música é também um dos nossos sentimentos. Então, sempre quando alguém perguntar para você o que é música, traga em si que a música é um sentimento. Agora, vamos falar um pouquinho da música no violão. A gente precisa definir alguns conceitos técnicos da música sobre harmonia, melodia e ritmo. Quando eu falo a palavra harmonia, o que vem na sua mente? Pois bem, quando eu penso em harmonia, eu gosto dessa palavra, ela me traz um conforto. Quando a gente está na escola ou no trabalho e a gente precisa fazer um projeto ou uma pesquisa em grupo, nós precisamos ter todos os componentes em harmonia, porque se cada um fizer de uma forma e não cooperar com o que foi proposto, então logo isso não vai funcionar. A gente precisa estar em harmonia. Da mesma forma, na música, nós precisamos estar em harmonia. As notas precisam estar em harmonia. Como assim? O que é harmonia, então, na música? São notas tocadas juntas que combinam entre si. Quando eu vou tocar uma música, eu preciso ter em mente que as notas precisam combinar. E mesmo se você não entender nada de música, quando alguém toca alguma coisa e sem querer, ou porque ela também não consegue executar o instrumento, sai desafinado, você percebe que tem alguma coisa de errado. Então, quando eu for tocar, eu preciso ter em mente que as notas precisam combinar. Vou dar um exemplo, tocando um pequeno trecho de uma música infantil, para que vocês consigam identificá-la. Observem que as notas estão combinando. Não está gerando um desconforto no nosso ouvido. Porém, ainda, talvez, muitas pessoas não conseguiram identificar de qual música se trata. Mas agora nós vamos para o próximo conceito, melodia. E talvez assim vocês conseguirão identificar qual é a música. O que é a melodia? Eu gosto de comparar a melodia com o protagonista de um filme ou de uma peça teatral. Quando a gente começa assistindo um filme que há muito tempo não víamos, talvez na primeira cena, se não tiver o nome do filme, a gente não consegue identificar qual é aquele filme. Mas quando surge, de repente, o principal personagem do filme, então a gente consegue definir. Da mesma forma, é na música. Às vezes a gente consegue até ouvir algo que nos traz a memória, mas quando escutamos a melodia, aí sim nós conseguimos identificar qual música é. Então vamos lá. Deu para identificar agora, não deu? Então vamos lá. Marcha solda, cabeça de papel. Se não marchar direito, vai preso.
Acorde, acorde, acorde a bandeira nacional. Veja que eu cantei, utilizei aqui a minha voz para fazer também a melodia, não somente a letra. Então, o que é a melodia? A melodia, ela é a voz principal do som. Não significa só a voz de um ser humano, pode ser de um instrumento, como eu iniciei tocando o solo do Marcha Soldado, da música Marcha Soldado. Então, pode ser um violão, pode ser uma guitarra, pode ser um instrumento de sopro, desde que este instrumento consiga, através das notas, das possibilidades, fazer essa combinação de nota que nos traz à memória qual música que é, porque a melodia é a voz principal do som. Então eu posso fazer solando. Ou posso fazer cantando. Marcha, soldado, cabeça de papel. Vamos para a última definição, para o ritmo. Quando eu falo ritmo, não pensando somente na música, nós temos uma ideia de tempo. Por exemplo, se eu trabalhasse numa fábrica de violão e tivesse que produzir todos os dias 10 violões, mas aí a demanda aumenta e eu preciso aumentar a minha produção. Eu vou produzir agora 20 violões por dia, só para vocês conseguirem ir identificando essa relação de ritmo. Então agora eu aumentei o meu ritmo, eu tive que aumentar a frequência com que eu faço violões, que eu fabrico violões. Então o ritmo na música, ele serve para marcar o tempo. O ritmo, de uma forma bem simples para que vocês consigam entender, é a marcação do tempo, onde eu vou colocar cada nota no local correto, numa linha de tempo correta. E esse ritmo, ele precisa trazer conforto aos nossos ouvidos. Quando a gente define a arte, a gente fala que a arte é uma maneira da gente expressar nossos sentimentos, nossas ideias. A gente pode utilizar o teatro, a música, pintura e várias outras ferramentas que consigam, de certa forma, expressar o que a gente pensa, os nossos sentimentos, os nossos ideais. Da mesma forma é a música, a melodia, a harmonia e o ritmo, tudo isso vem para nos trazer conforto. Nós temos a habilidade de identificar padrões nas coisas. Da mesma forma é a música, a gente consegue identificar padrões. Por isso, quando alguma coisa nos gera desconforto, a gente consegue perceber, opa, tem alguma coisa de errado ali. A pessoa está tocando o instrumento e do nada você sente, opa, tem alguma coisa errada. Você não precisa entender de música, mas você consegue perceber que tem alguma coisa funcionando irregular ali. Certo? Então essas definições vocês podem ver aí também. A gente vai colocar aqui no vídeo algumas outras definições para que vocês consigam acompanhar. E não deixem de pesquisar em diversas outras literaturas, procurem artigos científicos relacionados à música, vocês podem usar o Google Acadêmico, para que vocês consigam entender melhor essas definições. Tudo certo? Agora nós vamos falar sobre as cifras, cifras musicais. No violão popular, é imprescindível que a gente conheça as cifras musicais, principalmente as 7 letrinhas que representam para a gente as 7 notas musicais. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá e o Si. Cada nota, ela tem uma letra que a representa. Nós temos a letra C, D, letra E, letra F, letra G, letra A e letra B. Seguindo essa ordem de letras, nós podemos começar aqui com a letra C, nós temos a nota Dó. Com a letra D, nós temos a nota Ré. Com a letra E, nós temos o Mi, o F, o Fá, o G, o Sol, o A, Lá, o B, o Si. Observe,
para facilitar um pouco para vocês. Começando com a letra C, nós sabemos que a escala começa com a nota Dó. A letra F já é a inicial da nota Fá. E a letra A rima com a nota Lá. Sobraram agora apenas 4 notinhas para que vocês consigam decorar. Vocês já eliminam essas 3 que são mais fáceis e agora restam apenas 4. Então, gente, não vale nós pegarmos cada letra e sair contando qual nota é. Por exemplo, letra C é Dó, então D é Ré, letra E é Mi. Não, não vale. Nós precisamos enxergar a letra e na mesma hora identificar de qual nota se trata. Isso precisa estar na ponta da língua. Tudo certo? Agora, gente, nós vamos falar sobre as características do som. Nós temos diversas características: a densidade, a intensidade, a tonalidade, o timbre e a duração. Quando a gente fala sobre a densidade, é a quantidade de nota ou quantidade de sons tocados ao mesmo tempo. Então, são notas tocadas ao mesmo tempo. Quando a gente fala de intensidade, nós estamos falando de potência. Agora, quando a gente fala sobre altura, a gente está falando aí da tonalidade, nós estamos falando sobre notas. Então, nós temos Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. À medida que eu vou aumentando a escala, eu vou aumentando a tonalidade. Por quê? Eu estou aumentando a frequência. Quando eu falo sobre a tonalidade, estou falando aí da escala. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. À medida que eu vou aumentando na escala, eu vou aumentando a tonalidade. Então eu tenho Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. Por que que eu tenho dois Dó então, se um está mais agudo do que o outro? Eu não tenho apenas esses dois Dó. Eu tenho diversos outros. Vai depender em qual região eu estou. Eu posso repetir a mesma tonalidade 8 notas acima. Eu estou 8 notas acima. É o que a gente chama de oitava acima e oitava abaixo. Da mesma forma eu tenho com Ré. Olha. Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó, Ré. Vejam que eu repeti a nota Ré. Fiz uma oitava acima. Ela está mais aguda do que a primeira que eu fiz aqui no violão. Certo? Entenderam o que é a altura e a diferença de altura para intensidade e densidade? Nós temos também a questão de timbre. O que seria isso? Vamos lá. Quando eu toco um acorde ou uma nota Dó em um violão, e depois eu faço essa mesma nota, nesta mesma altura, nessa mesma intensidade, em um outro instrumento, por exemplo, numa guitarra, o som ele vai sair diferente. Por quê? O material da guitarra ele é diferente. Então, o timbre ele vai alterar. Ele também tem a ver com a frequência, mas não a frequência de altura. É mais característico de um material. Então, se eu bater em uma taça de cristal, ela vai me dar um som. Se eu bater com um lápis num copo de alumínio, ele vai me trazer outro som. Mesmo que eu consiga fazer a mesma nota, ainda assim vai ser diferente esse som. Isso é o que definimos como timbre. E a duração. Quando eu faço uma nota, ela pode durar um tempo mais prolongado ou pode durar pouco tempo. E isso a gente vai utilizar a nosso favor na hora de compor uma música, na hora de executar uma música já existente.
certo? Tudo isso para trazer conforto. Lembrem-se do sentimento. A polícia deu sinal. Acorde, acorde, acorde a bandeira nacional.